Rogue Legacy 2 é a sequência de um dos primeiros sucessos de jogos indie que já vimos, e um dos responsáveis por popularizar o gênero roguelike, que foi o primeiro Rogue Legacy em 2013. Ele é um daqueles jogos que combina um RPG de ação em câmera lateral com Metroidvania e um looping de runs que são randomizadas e o player tem diversas melhorias e progressões através da jornada. Ele mantém a base da fórmula do primeiro jogo e implementa algumas mudanças mais atualizadas, além de um visual renovado que é muito bom. Ele tem diversos sistemas e é necessário avaliar um por um, então eu vou tentar fazer isso sem me estender demais. Para acompanhar mais análises como essa, se inscreva no canal e vote ali na enquete para ajudar a decidir quais os próximos jogos a serem analisados. Rogue Legacy 2 era um dos jogos indie mais aguardados de 2022 pelo sucesso que o primeiro teve. O principal sistema das mecânicas roguelike do Rogue Legacy retornaram no segundo jogo, que é o fato de que toda vez que o personagem morre, o player começa a próxima run com um herdeiro dele e a opção de escolher entre três variações, que podem ser de diferentes classes e ter características distintas. As classes vão variar entre guerreiros, magos, arqueiros e diversas outras que vão sendo liberadas ao decorrer do jogo. O fato de termos muito mais classes disponíveis do que opções de personagens para serem selecionados em cada run no início dá um pouco mais importância para a randomização do que eu gostaria, com muitas vezes nenhuma das três opções agradando o player. Já quando se fala das características de cada um deles, o jogo implementa elementos de humor nesse quesito também, complicando o gameplay do player de uma forma não tradicional. Vão existir personagens que não enxergam cores, por exemplo, não conseguem diferenciar os inimigos ou até mesmo enxergam o mundo de ponta cabeça. Além de mudanças físicas, como ser muito pequeno, ser um palhaço ou ser um vampiro. Tudo isso afetando algum elemento do gameplay. A maioria dessas características são negativas, funcionando como uma complicação a mais para o player e em contraponto dando bônus na coleta de gold. Geralmente, quanto mais complicado é de se jogar com aquele personagem, maior o bônus de coleta que ele tem. Essas características inusitadas podem ser legais à primeira vez, mas depois de um tempo começam a ficar chatas. Esse gold que o player vai coletar é a economia principal do jogo, sendo o principal recurso. E ele pode ser encontrado derrotando inimigos, destruindo objetos ou abrindo baús. E quando o personagem morre, esse gold pode ser utilizado para melhorar a base do player. Nessa base é possível liberar um ferreiro, que vai vender melhorias de equipamentos e outras coisas desse estilo que vão se manter ao decorrer da campanha inteira. Todas essas melhorias da base são permanentes e não resetam em cada run, mas o gold que sobra depois do player gastar nas melhorias é perdido caso não seja gasto. Nessa mesma árvore de melhorias vai ser onde o player pode liberar novas classes e melhorar as estatísticas como vida máxima e dano. E isso tudo é a mecânica mais essencial do Rogue Legacy 2. E aqui já entra a crítica que eu tinha ao primeiro jogo e o Rogue Legacy 2 tem também. Eu acho que foi algo aperfeiçoado em jogos como Dead Cells e Hades, mas nem todos os roguelikes acertam, que é a questão de qual é o foco da dificuldade que o jogo apresenta e qual o objetivo das suas melhorias. No Rogue Legacy 2, a maioria dos combates é mais dependente de números diretos. O personagem precisa dar mais dano e ter mais vida para que seja possível progredir mais longe. Aí vocês podem pensar, lógico, todo jogo é assim, mas o que eu me refiro é, em um jogo como Dead Cells, o rolinho que o personagem tem e os reflexos do player causam muito mais impacto, e o kit de armas e melhorias específicas para cada run tem mais importância que as melhorias permanentes. Inclusive, o player aprendendo as mecânicas dos inimigos torna tudo mais tranquilo. E quando eu fui criar um save novo em Dead Cells, depois que eu já tinha jogado ele 100 vezes e virado algumas vezes, eu virei o jogo na primeira tentativa, sem nenhuma melhoria, por já saber as mecânicas e algumas coisas que eu encontrei ao decorrer da run. No Hades aconteceu a mesma coisa comigo, num save novo eu derrotei todos os bosses de primeira. No Rogue Legacy 2 isso seria impossível. A diferença de dano e vida que o personagem tem no início da campanha comparado a depois de algumas horas é absurda. As telas são um pouco mais apertadas, também o dash não atravessa inimigos, o que é algo que me deixa louco. Eu quase
considero isso um pecado capital em jogos de ação 2D, quando o personagem não pode encostar nos inimigos em todos eles, nem mesmo usando sua esquiva, e aí os inimigos começam a ter cada vez mais vida e dar mais dano, de uma forma que o player não vai conseguir superar apenas nas mecânicas, além de que as áreas são bem mais longas e vão ter uma alta dependência de o player comprar acesso aos atalhos. Aí acontece que quando o player começa a se sentir bem com aquela run, com aquele personagem, já tá com 10% da vida máxima. E no fim das contas, o Rogue Legacy 2 acaba tendo essa dependência de um certo grinding, tendo diversas runs que eu fui sabendo que eu não teria chance de avançar. As melhorias que são encontradas ao decorrer da run têm pouco impacto e o player precisa selecionar elas pelo menos uma vez para descobrir o que ela faz. E aí tem várias que são negativas. Em uma run em específico, eu tava na melhor situação que eu já tinha visto até então no jogo, e acabei pegando uma melhoria que ferrou com tudo e eu não tinha como saber o que ela fazia. As características iniciais de cada personagem também precisam ser selecionadas pelo menos uma vez antes de disponibilizarem a descrição do que ela significa. Então, combinando tudo isso que eu citei, o Rogue Legacy 2 tem maior dependência dos upgrades permanentes, que exigem tempo do player e não skill, e de uma boa randomização na run, ou evitar de pegar as coisas que não sabe o significado. E essas duas parcelas, de que o tempo vale mais que a skill e que a randomização influencia muito, são as coisas que eu menos gosto em jogos assim, e o Hades e o Dead Cells conseguiram aperfeiçoar isso. Outro exemplo que eu posso dar é que nesses outros jogos o player podia, por exemplo, optar por fazer um caminho mais longo em cada área, para tentar acumular o máximo de melhorias possíveis e chegar mais preparado nos chefes, ou usar os atalhos, chegar mais rápido mas com menos força. Aqui não existe muito essa dinâmica, o player sempre vai optar pelos atalhos, pois as melhorias causam pouco impacto e as áreas são bem longas com muita randomização, que resulta mais em sofrimento para chegar inteiro na área seguinte do que qualquer outra coisa. Em contraponto, ele vai exigir mais tempo que os outros que eu citei, mas também vai ser mais acessível por conta disso para quem estiver disposto a investir esse tempo. Mas deixando de lado os comparativos, o Rogue Legacy 2 tem controles ótimos com boa resposta, a variação de classes torna as runs divertidas e obriga o player a ser dinâmico e se adaptar, e cada classe vai ter a sua barra de experiência separada. O visual tem uma clareza que ajuda muito também para que as sessões de plataforma nunca sejam injustas e cabe ao player acertar as mecânicas. O jogo tem diversas sessões de desafio, que o player precisa entrar numa área, fazer o que foi pedido para daí ganhar uma recompensa, e alguns desses desafios são obrigatórios para progredir a história, e já servem como uma espécie de tutorial também, sendo um exemplo de level design e como ditar ritmo sem se estender mais do que necessário, são implementados de forma impecável. Quando o personagem morre, o jogo faz uma recapitulação da sua jornada naquela run, que é muito legal também, e adiciona ainda mais charme para a apresentação do jogo, que já é ótima, inclusive com a trilha sonora sendo muito boa. O design dos personagens e inimigos melhorou do primeiro jogo, mas não são nada que chame a atenção. As animações são ótimas e as mecânicas fazem sentido com tudo que é apresentado na tela. Eu fiz minhas críticas a alguns sistemas, mas é que as comparações que eu citei são com jogos que, na minha opinião, são nota 10. O Rogue Legacy 2 é muito bom no que ele se propõe a fazer, ele é um daqueles jogos que tem diversos sistemas, mas em nenhum momento vai se tornar confuso porque a base de tudo isso é simples, dá até para jogar ele sem nem prestar atenção em todos esses sistemas. Rogue Legacy 2 é um roguelike que depende mais de paciência e persistência do que reflexos e mecânica em comparação aos últimos roguelikes de ação de sucesso que nós tivemos. O processo de atingir as melhorias necessárias é um pouco lento, mas os chefes são mais acessíveis quando o player chega lá. Ele é mais dependente de plataforma e exploração que os jogos que eu citei, sendo mais similar a Spelunky nesse quesito, mas o combate é constante e muito bom, com exceção da esquiva que eu dei o exemplo antes. Rogue Legacy 2 é engraçado e criativo em diversos aspectos, e apesar de eu não considerar a melhor, é uma opção muito boa de roguelike para o momento. E minha nota final é 8 de 10.